Magia no Baldur's Gate 3 e no DD é muito poderosa, é muito legal, porque além de você utilizá-la no combate, você utiliza ela de maneira prática. Tem um caminho pegando fogo, você pode fazer chover nesse caminho e o caminho vai abrir. Tem um lugar muito longe, você consegue usar uma magia de pulo ou de voo para chegar até aquele lugar o teleporte, né? Normalmente nos jogos não é bem assim que funciona. Mas tem um porém, é complicado, é um pouco complexo. Então, no vídeo de hoje, eu vou explicar magia para vocês aqui no Baldur's Gate 3. Obviamente, seguindo as, a, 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 tudo que tem no livro do jogador, que tá aqui na minha mão também, né? Que sim, mano, tá tudo muito bem passado e adaptado pro Baldur's Gate 3, tá? Uh, e eu vou simplificar isso para vocês. Uh, deixa eu apresentar quem que serão os nossos, os nossos personagens aí do dia. Eu criei um grupo de Personagens que usam magia, tá? Eu não posso nem falar magos, que seria a expressão errada. É, porque mago mesmo é só o Frigobar. Frigobar, que é um gnomo mago nível 4. Uh, ele é o mago da equipe. É, e aí a gente tem as outras classes mágicas desse game aqui. Tem outras classes também, mas eu, eu escolhi algumas bem diferentes. Como, por exemplo, o Garfo, que é um feiticeiro meio elfo. Uh, e a Faca, que é uma bruxa meio elfa. Eu fiz com uma Lorde, que eles são irmãos. Só pra eu ficar satisfeito pessoalmente. <laughs> e por último, tá aqui o Lava Louças, que é um anão clérigo, tá? Que aí é um mago divino e tudo mais. Eles têm algumas diferenças de lore, mas o principal diferença é no atributo que eles usam para fazer a magia. Então vamos começar pelo começo. Começando do começo, o chat, é o seguinte: cada conjurador utiliza um atributo para soltar suas magias. É diferente dos jogos tradicionais, que é, normalmente você vai aumentando inteligência, e aí a inteligência ou a magia vai ficando mais forte. Não é assim que funciona é, no Baldur's Gate e nem no DD, tá? É, então, por exemplo, inteligência, só no momento, é, só um conjurador tá usando, que é o mago, tá? O mago utiliza inteligências. Vocês vão perceber aqui em cima de mim, né? Que a inteligência ganhou. Uma estrelinha. Então, o mago solta magias com inteligência, tá? É O bruxo e o feiticeiro e o bardo. O bardo é considerado de um conjurador. Todos eles. Soltam magia também, mas o atributo que eles usam, na verdade, é a, o carisma, tá? O carisma, o feiticeiro e o bruxo usam o carisma. Até tem uma, uma explicação de lore bem simples, que é tipo assim, pô, por exemplo, o bruxo ele tem um pacto com uma outra. Com uma criatura, né? Pode ser um ínfero, alguma coisa do tipo. Então a gente tá falando aqui sobre é, o carisma, tá sendo tratado mais como é, é, sobre a expressão, né? Como você se expressa. Então. É o seu vínculo com aquilo, então por isso meio que usa o carisma. Isso é uma base de lore bem rasa, só para você conseguir se identificar, tá? Enquanto o mago ele é mais ligado com o um arcanismo, com tecer, é, é, com quebrar os tecidos da realidade, já é, o bruxo, o feiticeiro e o bardo estão, é, tem a ver com, é, com a pronúncia correta e tudo mais. E por último aí, temos também uh, o clérigo. O clérigo, ele é, ele conjura com. É, com sabedoria. Eu acho que não só o Clérigo, se não me engano, o Druida também. É, o Druida e o Clérigo, se não me engano, eles conjuram ambos com é, sabedoria, tá? É, o druida eu não tenho certeza, mas o clérigo... Eu tinha feito uma tabelinha e eu tinha pego do, do livro e colocado, mas agora, na hora que eu fui gravar, eu perdi a tabela. Mas enfim. Uh, então o Clérigo, por exemplo, ele utiliza a sabedoria. A fórmula, no final das contas, é a mesma, tá? Você vai somar o seu modificadorzinho aqui, né? É que você não precisa somar, o jogo vai fazer sozinho. É, mas é, é a sabedoria na hora que você vai executar a magia. Na hora que o inimigo vai resistir. Não importa isso. O que você precisa saber é, então, que dependendo da classe, você vai utilizar um desses atributos aqui para soltar as suas magias, né? Isso é o que vai influenciar no dano da magia, no acerto e na resistência dela, tá? Mago, inteligência, mago e artífice. Artífice não tem no jogo ainda. Um, clérigo e druida, sabedoria. Bruxo, feiticeiro, bardo, carisma, tá bom? Beleza? Por que é importante você saber isso? Porque dentro do seu personagem ainda, você vai ter que entender é, que o o mago vai ser excelente para lidar com coisas do arcano, né? Então, é, tô falando realmente sobre os testes aqui. Pô, você encontrou um livro mágico antigo. Quem é a pessoa que vai estudar aquele livro, né? Quem é o personagem que você vai escolher para interagir com aquele livro? Vai ser o personagem que tiver mais inteligência, por conta do arcanismo e da história. Então, normalmente vai ser o mago. Agora, quem é o, o personagem, quem vai ser o caster que vai lidar quando você chegar num templo, né? Você chegou num templo religioso, você quer saber, quer desvendar aquele templo? Normalmente vai ser alguém. Da sabedoria, porque ele vai ter aí é, percepção, porque ele vai ter intuição, ou enfim, que seja. Apesar que religião tá na inteligência, né? Religião tá na inteligência também. Então o mago, dependendo do, do, do da quest, vai ser ele. E quem vai ser o seu, o seu personagem que vai lidar com outros personagens, né? Então que vai é, intimidar, que vai manipular. Aí vai ser o seu feiticeiro ou o seu bruxo que vão ter carisma. Deu para você fazer mais ou menos a ligação, né? Então é importante você saber que a magia dele vai basear, é, vai se basear no atributo, mas também as outras coisas que ele vai fazer, né? É, dentro do dentro da hora que você for jogar. E o Baldur's Gate 3 usa muito isso, né? Então por mais que às vezes eles até tenham magias iguais, eles vão usar atributos diferentes. O jogo vai te sinalizar qual é esse atributo, é, colocando aqui a estrelinha quando você escolher a sua classe, tá? Então você vai ver o paladino também. Se não me engano, ele solta com carisma, tá? Então você vai ver, ó, beleza, ele coloca a força. Mas ele utiliza para soltar suas magias é o carisma, tá? Uh, então esse é o tipo de coisa que com o tempo você vai jogando e vai pegando. Mas você pode ver, ó, que ele nem coloca nada em sabedoria e inteligência aqui, né? Então o jogo ele te guia, ele te dá um sinal de onde você tem que ir, tá ligado? Então você tem que ficar de olho nisso aqui, porque realmente. Uh, vai ser é, por aqui que você vai ter uma noção é, De quando você, ó Afeta as suas quatro perícias de... Ah, ali, ó, no jogo mesmo ó, eu Coloquei em cima de carisma, apareceu ali, ó é... A habilidade de conjuração De bardos, bruxos e feiticeiros, né A inteligência, a habilidade de conjuração de magos E a sabedoria de clérigos, patrulheiros e druidas Aí, ó Completinho agora Que burro, né? Tinha na minha frente Nem precisava de tabela, nem nada <laughs> Mas os atributos aqui são a parte básica Você precisa entender isso aqui, tá? Vamos lá pro jogo Que agora eu vou mostrar isso na prática Estamos aqui de volta com o meu grupo uh, Então agora, por exemplo Eu vou pegar o Garfo Que é um feiticeiro nível 4 Eu costumo jogar com ele Porque ele tem o carisma mais alto, né? Uh, e normalmente pra lidar com outros personagens Então quando eu chegar com o Garfo Mais ou menos aqui embaixo, ó Eu vou, eu vou trigueirar uma, uma paradinha aqui, ó ele sentiu um calafrio na espinha Como se alguém estivesse observando ele Ele pode usar a investigação uh, Que usa inteligência Ou seja, é, ele tem menos um de inteligência Por ele tá com um diadema que salva ele Ou ele pode usar arcanismo Também é inteligência E também eu posso usar um equipamento que está na cabeça dele E aí eu posso fazer o teste com base nisso né? Então cliquei aqui uh, E aí ele vai aparecer aqui né? O CD é 15, é um CD alto É uma dificuldade alta Tem que tirar mais de 15 nesse dado Eu vou somar os bônus deles aqui Ele perde um de inteligência mas ele ganha 4 por conta desse negócio que ele tem na cabeça. E eu posso adicionar bônus, porque, por exemplo, o, clé... o, o, o meu clérigo pode dar é, orientação. A gente fala guidance, quem joga muito RPG DD fala guidance, mas é orientação. E aí eu vou rolar o dado, vou somar isso aqui e vou ver se eu vou conseguir. E no caso, eu acho que vai ser quase. Vamos ver. Não deu, não deu, tá vendo? Deu 13, tá? Ixi, então ele foi uma má escolha. Vamos repetir essa cena agora. Só que no lugar de usar é, o garfo, vamos usar o meu mago. Agora eu vou passar pela mesma situação, só que com o Frigobar, né? O meu gnominho, tá? É, lembrando, já se você não viu o vídeo de atributos, vai assistir o vídeo de atributos que você vai entender como que você vê qual a melhor raça para cada classe, tá? Mas vamos lá. E aí, ó, agora eu posso usar a investigação. Que lembra que eu tinha menos um de inteligência e mais quatro do meu diadema? Agora o investigação tem mais quatro de inteligência e mais dois da proficiência de investigação. Uh, ou no Mago e Arcanismo eu posso utilizar aqui, né? De novo, o mais quatro de inteligência e o mais dois mais do Arcanismo. Então eu vou colocar, procurar indícios de transferência, de interferência. Além de tudo, eu vou usar o Guidance, né? Então, mano, ó, eu tô somando mais quatro, mais dois, mais um D4. Quer dizer, o mínimo que eu preciso tirar aqui agora é, deixou de ser. Eu, eu não tenho mais que tirar. Mais de 15, né? Eu tenho que tirar mais de 8. Então, ficou muito mais fácil. Rolei o dado e deu ruim mesmo assim, porque DD é isso, às vezes vai dar ruim mesmo assim. <laughs> foi quase, foi muito quase. <laughs> é, deu um dado, né, chat? Ainda pode dar ruim. <laughs> enfim, vocês entenderam. Já. Ah, mas eu tenho inspiração, pô. Vou rodar a inspiração agora. Vocês entenderam como funciona, é isso que importa Agora eu também teria passado em todos Êêê, D&D <laughs> O D20, ele nunca colabora, mano Enfim, então a gente desvendaria aí esse mistério Eu não vou mostrar aqui agora porque ele percebe que ele tá num lugar encantado, né? Mas é isso pra você entender a questão dos atributos ali, certo? Se fosse um diálogo, eu teria que estar com um personagem que tem carisma, né? E por aí vai, fechou? Mas isso aqui dá uma boa passada em atributos, pelo menos Bom, beleza, agora vamos de combate. Uh, eu também queria explicar um pouquinho antes de espaços de magia. É o seguinte, mano. Eu vou explicar a regra base do jogo, tá? Mas existem é, questões que diferenciam de um personagem por outro. Então, por exemplo, eu vou explicar agora de espaços de magia como ele funciona. Mas é que o, o jogo tem uma regra base, tá? Como ele funciona. Uh, e tem os personagens que vão alterar essa regra base. Em que sentido? Por exemplo, é, a gente tem. Conforme você vai ganhando nível, você vai ganhando é, espaços de magia. Então, peraí, eu sei 30 magias, tá? Mas você não pode usar essas 30 magias todo dia, toda hora. Você tem que escolher quais magias você vai usar. No DD de mesa, a gente escolhe isso todo dia de manhã, né? Por regra, por via de regra. É, então, todo dia de manhã você escolhe, pô, das 30 magias, quais as oito, nove magias que você vai usar naquele dia. Você não sabe. Às vezes você vai preparar uma magia de, de água para cobrir o fogo, mas não tem fogo, então você não usa essa magia. Então você tem que fazer isso aqui. Aqui no Baldur's Gate está sendo na hora que você upa o nível do seu personagem. Quando ele sobe, você pega aquela lista de 30 magias e você escolhe qual magia você vai deixar preparada, né? No caso aqui do meu personagem, ele tá, por exemplo, ó, com onda trovejante, com convocar familiar, com esfera cromática e com saltar, além de também estar aqui com o esfera flamejante, o Espaço nebuloso e invisibilidade. Mano, ele tem muito mais magia e os truques que é padrão. Ele tem muito mais magia do que isso, mas ele é limitado a um número certo de magias e truques que ele pode usar ao longo do dia, tá? Então vamos, vamos supor. Eu quero é, usar o meu teleporte aqui. Eu vou usar. Aí vamos falar sobre espaços de magia. Quanto mais forte você vai ficando, é, mais altos vão ser os espaços de magia. Então, por exemplo, a minha magia de nível 2. Eu tô no espaço de magia nível 2, eu cliquei ali embaixo. Uh, e aí eu posso, por exemplo, pegar aqui essa magia aqui, ó, vocês vão ver: Onda Trovejante. O dano da Onda Trovejante é de 3 a 24 de dano, certo? Esse é o dano da Onda Trovejante com o segundo círculo. Quando ela é utilizada no primeiro círculo, porque ela é uma magia de primeiro círculo, o dano dela é de 2 a 16. Deu pra entender, né? Círculos mais altos, magias mais poderosas, digamos assim. Uh, quando você tem uma magia de nível 1, você pode utilizá-la no nível 2, né? Então, na lógica do bagulho, na lore, é tipo isso: pô, eu aprendi essa magia, eu sou bom nela, eu sou um mago mais forte, eu posso usar a minha energia. Pra utilizar essa magia, limites. Você tem limites para usar essas magias, tá? Então, como vocês podem ver, os quadradinhos aqui, eles estão pintadinhos, né? Tem um azul e dois cinzinhas. É, o azul é o uso que eu tenho. Eu ainda posso usar uma magia de segundo círculo antes de um descanso longo, tá? Eu já falei sobre descanso no meu, no meu vídeo de combate, mas vamos de novo. Por via de regra. Descanso rápido, ele só cura o seu personagem, ele não recupera espaço de magia, tá? Então, se eu usar essas três magias de nível 2 aqui agora, se eu usar agora uma terceira magia, eu não vou ter mais magias de nível 2 para usar hoje, tá? Isso é a via de regra. Alguns personagens quebram essa regra: tem um personagem que recupera espaço de magia com descanso rápido, tá? De novo, eu tô explicando a regra. Quando a gente for falar dos personagens das builds, eu explico. Ó, esse personagem aqui, descanso curto, recupera espaço de magia, tá? Mas isso é pra um futuro. Vou explicar a regra. Outra coisa. Como, então, Patif, se o descanso rápido não cura, não recupera espaço de magia, como recupera? O descanso longo, tá? O descanso longo no jogo de mesa é considerado uma noite de sono de 8 horas. Por ver de regra, porque pros elfos é 4 horas. Você entendeu? Tem essas regrinhas. <laughs> eu não vou me prender nelas aqui pra, pra falar. O ponto todo é que. Pra você recuperar espaço de magia, tem que ser descanso longo. No jogo, o descanso longo é recurso, né? Então é suprimentos. Você precisa pagar 40 suprimentos para recuperar o seu espaço de magia, tá? Beleza? Beleza, tudo certo, tudo certo. Uh... <laughs> e aí a gente tem as diferenças agora de cada um dos personagens, tá? Tem algumas magias que praticamente todos eles vão ter. Uh... Ah, não! Calma, calma. Beleza, tô falando de espaço de magia, é isso. Magias usam espaços de magia. E como eu falei, as de uso, as de uso prático também. Mas tem os truques. O truque é como o próprio nome é um truquezinho, ele é um truque de mágica, né? Ele não, é a magia. Ele é um truquezinho. Então, por exemplo, a minha personagem aqui, a Faca, ela é uma bruxa nível 4, e ela tem essa essa aqui que é muito boa, que é o raio místico. E, mano, é uma magia, é um ataque à distância, como se fosse uma flechada, tá ligado? E truque você pode usar à vontade, tá? De novo, isso se diferencia dos jogos tradicionais que você tem cooldown para usar as magias. Você pode simplesmente utilizar as suas magias, tá? E ó, você viu que eu tô com 60% de chance de acertar esse comédia aqui? É, então, eu vou separar ela do grupo rapidinho. Eu vou deixar ela furtiva. E eu vou mostrar a habilidade, a mesma habilidade, só que ela sendo utilizada furtivamente. Aumentou pra 84% a minha chance de acerto. Tá vendo? Era 60, agora foi pra 84%. Por que, que é importante eu mostrar isso para vocês? Porque uh, é para você entender que a mecânica da, da, da parada, no final das contas, ela é, é meio que, que. É uma mecânica de combate simples, né? Principalmente quando o assunto é truques, tá? Uh, e a gente tem desde magias é, assim, como a gente também tem, por exemplo, uma ilusão, ó. Eu posso criar uma ilusão menor ali, ó. E aí eu vou criar uma distração. Isso aqui também é, é, é um truque, entendeu? Então, tipo, é isso que eu tô falando. Você pode meio que usar essa vontade para desenhar estratégias de combate é, na hora que você for jogar, tá bom? Você deve estar muito prestando atenção que alguns personagens meio têm armas, né? Ela tá com uma espada longa aqui e tudo mais. É porque é importante que você entenda que as diferenças de cada um dos feiticeiros, né? De cada um dos, dos feiticeiros, não, perdão, de cada um dos conjuradores. Uh... Vai te. Te permitir builds novas. Então, até é legal que eu tenha feito esse grupo com quatro personagens mágicos. Porque eles são bem diferentes por conta da classe deles. Então, por exemplo, se a gente pegar aqui. Nenhum deles está muito bom, tá? Não recomendo essas builds, não. Uh, mas tá legal. Por exemplo, a faca. A faca eu tô usando ela muito, ela é uma bruxa. Uh, e o mais legal é que, por exemplo, ela tem. Proficiência com armas simples, mano Então, tipo, com, com muitas armas ela tem proficiência Como, por exemplo, a espada que eu estou na mão aqui Que é uma é, é uma espada longa, né? Uma espada grande, pesada, de duas mãos e tudo mais E ela tem aí uh, como utilizar essa espada, né? Eu nem clavas, adagas, clavas, machadinhas, sagas, balestra, martelo, massa, bordão é Onde é que entra a espada aqui? Tô um pouco confuso, não sei porque que ela pode usar isso aqui Mas ela pode usar, né? Enfim ah não, ela não tem proficiência com isso aqui, verdade. Eu vou fazendo cagada. Qual arma que ela tinha? Ela não tava usando essa arma, eu coloquei essa arma ontem, ela tava com outra arma. É... Enfim, mas o dano dela ainda é muito alto, porque essa arma é muito boa, né? Mas aí ela tem problemas pra utilizar magia quando ela tá utilizando essa espada aí. Então, no caso, eu precisaria colocar uma outra arma aqui, por exemplo. Deixa eu ver se essa aqui ela tem proficiência. Nam um... nam Tá, beleza, ela tem proficiência com essa arma aqui, já funcionou. não lembro que eu tava usando com ela não, mas tudo bem. Agora estourou um rojão ainda pra me atrapalhar ainda mais, né? Uh, mas beleza, então a gente tá com a arma dela, e com isso a gente pode fazer aí melhor uso das nossas habilidades, certo? Uh, ela tem outras questões aí também, é, de equipamentos e tudo, mas eu não vou nem muito focar nisso. Mas é só pra vocês entenderem é, é, como ela é diferente. Porque vocês vão ver que ela, por exemplo, ela tem proficiência com armaduras leves, médias e escudos, né? Uh, que já é uma coisa bem diferente dos meus outros magos. O meu mago, por exemplo, aqui, ele não tem proficiência com armadura nenhuma e ele não tem proficiência praticamente com arma. Arma nenhuma, né? A gente vai aí pro garfo, que é o feiticeiro, ele não tem proficiência com nada também. Mas quando a gente vai pro clérigo, aí ele já tem proficiência uh, com outros equipamentos, como por exemplo por causa da raça também, tá? Mas ele tem proficiência com armaduras pesadas, leves e médias. Ele tem proficiência com bastante tipo de arma. Então, neste momento aqui, a gente tá usando é, ele com um CAzinho um pouquinho mais alto. Ele acaba sendo mais tanque. Não é recomendável você fazer um time inteiro de conjuradores. É legal, mas não é a melhor das coisas, certo? E agora vamos explicar também algumas diferencinhas de cada um dos personagens. Por exemplo, é, em questão de lore, né? Até vocês entenderem, ele é um clérigo, né? Então, ele tem aí uh, uma questão de... de... Ele lida com, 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 com a magia de uma maneira mais é, é, é épica, né, mais mais religiosa, né. Então você pode, por exemplo, canalizar divindades, né. Eu ganho umas ações de classe para, por exemplo, dar cura para os meus amigos, ó. Eu posso curar todos os meus amigos ou eu posso expulsar mortos vivos, né. Isso aqui é uma coisa bem do clérigo. Você vão vê que ele é bastante luz e tudo mais, é, as, as habilidades dele conversam muito com o anão, por isso que eu escolhi o anão. Uh, e a gente tem também aí a listinha de magias. Então, por exemplo, a magia dele é o raio traçante, cara. Isso aqui é muito forte. Cara, vocês podem ver que são magias de luz, né? Ele é um personagem que ele é baseado em sabedoria, então a sabedoria dele é maior. Então é bom usar em testes uh, que tenham a necessidade de alguma perícia de sabedoria, certo? Então, aqui no cantinho, ó, tipo, adestrar animais, medicina, é, a gente usa a medicina, jogo logo no começo aqui tudo mais, intuição e percepção dele também são muito boas, tá? O outro personagem é o Frigobar, é o Mago, vocês já viram ele em ação aí, né? Então, o principal atributo dele é inteligência. Uh, e dentro desse atributo dele também, ele tem aí é, a questão de carga de recuperação arcana. Eu posso utilizar isso aqui, e aí eu recarrego espaços de magia gastos quando eu estiver fora de combate, né? Então, eu posso utilizar isso aqui, ó. E aí eu vou fazer aqui, vou recarregar. Um espaço de magia de nível 2. Exceção à regra. A regra é descanso longo. A exceção à regra é que ele pode fazer essa recuperação arcana. Certo? Uh, e aí a mesma coisa. Ele tem truquezinhos. Ele pode arremessar bolas de fogo. Ele pode, ele pode dar toque de choque. Ele pode arremessar dardos de gelo. Isso aqui também não, não é necessariamente só da classe. Ele pode conjurar familiares também. Uh, então, se eu quiser, por exemplo, ter uma aranha que eu gosto da aranha. Ela funciona bem. Então. Ele também tem como ter um familiarzinho aranha, o que ajuda bastante. Afinal de contas, é um personagem com pouca vida, né? Aí vamos para a bruxa, né? A bruxa, como eu falei, ela tem um pacto com, com, com o, o, o outro mundo. Ela realmente combate muito bem. Eu tentei balancear, não são builds ideais de novo, mas eu tentei uh, fazer ela com força, né? E fazer o irmão dela, o garfo, com destreza, né? Então eu tentei é, cobrir esses dois lados aí do é, com os dois, porque ambos são. É, ambos usam magia de carisma, tá? Ou seja, o carisma é o principal atributo de conjuração dos dois personagens. Então, eu fiz, dei essa variada aqui pra brincar, para fazer uns testes, para trazer esse vídeo para vocês. Uh, e aí, a gente tem algumas diferenças interessantes. Por exemplo, uma delas é que a faca, né, ela conseguiu desde cedo conjurar uh, esse diabrete aqui, né. Ela, ela tem. Ela que nem aquele que eu acabei de conjurar, essa aranha, ela também tem essa magia de conjuração, uh, que é convocar familiar. Mas ela, além dessas criaturinhas mais fracas, ela tem um diabrete e um quasite. São mais fortes, uh, são personagens que ajudam bastante. Mano, esse bicho aqui ele bate bastante na hora da treta, ele é bem legal. Pelo menos nos níveis mais baixos, né? E como bruxa, ela tem essa questão do pacto. As magias dela são muito fortes, tá? Ela tem um acerto muito alto, com, por exemplo esse raio místico, mano. Quase nunca erra essa magia. Uh, então, só que ela tem menos magias por dia. Se não me engano, se não me engano, eu vou chutar. Depois, quando eu fechar a build, eu vou trazer os vídeos de build e tudo mais. Uh, ela, se não me engano, é um personagem que daqui a um tempo ela recupera espaço de magia com descanso curto, tá? Eu acho, não tenho certeza, tô falando da cabeça uh, Eu não, não, não joguei com, não D&D com todos os, os conjuradores, mas se não me engano é isso De todo jeito ela é muito útil, ela funciona muito bem no combate uh, E ela tem, por exemplo, esse negócio aqui da, da danação Ela tem umas builds de high level o Bruxo é muito forte no D&D no, no geral Porque o pessoal coloca... É, danação também é uma tradução difícil, mas é tipo... o é, que o pessoal chama de hex, né? Que você amaldiçoa e aí você bate no cara Enfim, é uma classe bem legal é, para jogar de bruxo E tem a sua outra vertente, que é o feiticeiro como, como eu falei pra vocês, mano, eles têm. Uh, ambos são conjuradores de carisma, né? Então ambos têm o carisma como principal ferramenta de conjuração. Mas é completamente diferente, mano. E não serve pra dar porrada, e não serve pra nada. Ele só serve realmente pra soltar a magia. Mas o feiticeiro tem algo muito legal, que se chama metamagia, mano. Meta-magia é muito maneira de você usar. São essas gotinhas que estão aqui no canto. Então, por exemplo, é, eu tenho aqui a Meta magia distante, né? Então, ó, vamos lá. Eu tô. Eu tô. Eu tô. Deixa eu ver. Tem. Onde tava aqueles? Ó, tem aqueles maluquinhos ali, ó. Vamos ver até um de minha magia vai, ó. Eu tenho o meu raio de fogo, ele dá 18 metros, ó. Ele chega até aqui, tá vendo? Ó, ele chega nesse cesto. Uma das metas magias que eu posso usar é o magia distante. E aí, ele aumenta o meu alcance. Da... Ó, aumentou até aqui, ó. Agora eu acerto ele por conta disso, né? Então a gente aumenta aí pra 27 metros é, a meta-magia. Outra coisa que é bem legal, ele tem a magia duplicada, né? Então, se eu ativo a meta-magia duplicada, eu posso escolher dois alvos para minhas magias. Então, eu poderia, por exemplo, escolher o sexto, né? Isso aqui é um só. Eu posso escolher um outro projétil e lançar por aqui. Uh, você tem um uso muito limitado limitado de meta magia, porque é baseado nos seus pontos de feitiçaria, uh, mas isso aqui no futuro é útil você ter noção porque por conta de multiclasse, tá? E Multiclass vai ser um vídeo à parte num futuro que a gente vai falar sobre isso. Então, é, vocês podem ver que enquanto uns tem mais conjuração, um tem mais a questão de se defender. Esse aqui, no caso, o clérigo, ele tem mais vezes de cura, né? Então eu coloco cura nele. Ele tem escudo da fé que aumenta o CA dele. Então, por exemplo, ou de um amigo, então o CA dele é 15. Mas eu posso utilizar o escudo da fé nele mesmo. E aí, agora, o CA dele foi para 17. Então. Tu, cada personagem tem uma característica muito exclusiva. E a magia ela tem que ser usada conforme uh, você for entrando nessas situações. Né? E no caso aqui, a gente vai comprar uma briga com esses goblins aqui. É goblins? Eu acho que eles são goblins, né? Sei lá o que são esses bichos aqui. Mas eu já vou começar, ó, mandando o summon de uma esfera flamejante, né? Então vocês podem ver que eu tô com dois summons. Uh, aqui a gente já vai começar já arregaçando já mandando uma magia na boca desse otário. Já comprando uma briga com tudo. Arietada na boca. Já vamos chegar rasgando geral, velho. Já vamos chegar. Ó, magias de utilidade, então, pô, quero ganhar um terreno mais alto. Vral, passo nebuloso. Transportei ele aqui pra cima. Certo? Pô, quero mais ação. Sempre tem mais açãozinha também. Então eu posso. Deixa eu ver isso. Ah, eu não tô com haste, Bom, tudo bem. Beleza. Um... Ah, mas eu tenho. Não, não sobrou nem ação. Boa, não sobrou ação. Acho que sobrou ação, não tô entendendo tá muito mal marcado. Ah, não tem ação ainda, mano. Então vou dar mais um, mais um trovão cromático aqui ó, nesse aqui. 12 de dano. Deixa eu ver quem mais bate. O Frigobar tem ação ainda. E é óbvio, né? Você tem que saber também as magias de área, ó. Tem uma magia de área que empurra os inimigos, então eu poderia jogar ele para trás de alguma maneira. Uh, eu poderia ficar invisível, né? Invisível te ajuda na furtividade. Magia de salto, que nem eu falei para vocês, então, ó. Eu consigo saltar até aqui, mas eu posso usar essa magia de salto. E, mano, triplicar a distância do meu salto, ou seja, provavelmente eu conseguiria chegar até naquele outro personagem. Uh, então você. Mas eu vou dar um toque chocante nele, ó. Que é óbvio que eu não tenho porrada, então. É importante você escolher alguma magia pra lutar de perto também, né? Ah, você já pode encerrar seu turno também. O Ariete pode só se mexer, né? Então eu vou. Opa, cuidado com a água. Encerra aqui. Beleza. Ah, eu vou jogar uma nuvem de adagas aqui, ó. Vou deixar esse bicho aqui. Deixa eu ver, tem três, né? Onde tá o outro? Ah, tem um aqui em cima, ó. Então não, na verdade eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou é, mandar primeiro nele. Eu vou mandar o danação, porque apesar de ser uma magia, é uma magia. Ai, cliquei errado. Cacete. É. Que eu poderia ter usado. Eu poderia ter dado muito mais dano nele agora, né? Mas tudo bem. Mosquei, deixa eu ver se eu consigo dar mais um ataque aqui, não, não deixei com ela a poçãozinha. Eu poderia ter usado aquela magia como uma ação bônus, ter aplicado a danação dele só depois ter batido. Mano, aí é vez dos meus summons, então eu posso mandar esse esse diabrete chegar voando ali em cima, ó. Você vê como você tem uma, uma, uma liberdade de jogo com o mago, tá ligado? De combate, de uso, que é muito legal. O negócio é que seu, o seu grupo vai ter que ser um pouco mais completo, né? Eu tô aqui jogando, mano quatro magos eu limito bastante o meu acesso a tudo, né? Mas eu posso tipo, né, dar magia de nível 1, ou de primeiro ou de segundo círculo. Quanto que ele tem de vida? Pra caramba. Então eu vou dar de segundo círculo nele. 22 de dano eu dei nesse bicho, né? Derretidaço, né? Naquele combinho. E vamos... Não, na verdade eu consigo, não. Nesse turno. Tomei uma bicuda, velho. Você é louco. Aranha, vamos fazer um salto para cá. Eu tô lutando meio a reveria, né? Normalmente eu luto mais devagar, eu vou, eu vou com mais cautela e tudo para tentar é, desempenhar melhor é, o, o, o negócio no Baldur's Gate. Nossa, evaporou minha aranha é, O negócio no Baldur's Gate, né? Assim como no D&D, uh, ele é um jogo, mano, que eu vou dar mais um toque de choque. Mano. O, combate, o primeiro combate que você tem com o seu time full, ele normalmente é fácil. O, o, o day dele se destaca quando ele exausta o seu time, né? Então quando você não tem mais magias pra usar, acho que certo, ela vai aqui. Acho que ela não vai aqui, né? Talvez não por causa da água, deixa eu ver. Ah, ela vai. Beleza. Então, mano, o day dele brilha, manos, quando o negócio é o. Deixa eu ver se posso acertar ah, os dois. Hum. Nossa, ela tá bem machucada, mano Só que essa poção grande aqui, mas eu vou tomar ela mesmo o negócio, mano, o combate no jogo, no final das contas, né, né, no DD, ele é fácil. O negócio é quando você se desgasta muito, quando você gasta todos os seus recursos, quando você gasta os espaços de magia, e aí aparece uma boss fight, e aí, tipo, você, mano, você tá sem magia, você tá sem vida, você tá sem cura, né? Então, ele é um jogo que a ideia dele é ir te desgastando aos poucos, tá ligado? Então, é, quando você vai jogar com um mago, é muito importante que você faça uma boa gestão desses recursos, tá? É, isso aqui muda tudo no seu game, mano. No caso ali eu não tenho acesso, então eu vou dar uma palavra curativa na é, minha bruxa, né? Ela se machuca um pouquinho mais. Vou encerrar o turno aqui. Com sangramento ali, beleza. O então, meu estancou. Interrompeu minha concentração, né? Quando a gente toma dano, a gente tem que rolar o dado. Um... Isso, ah, isso é um negócio que eu não expliquei também, tem magias que demandam concentração, então, por exemplo, essa esfera flamejante que eu tava invocada, ela vai aparecer ali embaixo, no cantinho, ó, concentração Quando você toma um ataque, o seu personagem rola um teste pra saber se ele consegue manter a concentração, resumidamente é como se tivesse ali, ó, concentrado, pá, nela, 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 nela Você só pode ter uma magia de concentração por, por, por vez, você não pode ter duas, mas eu não posso invocar duas esferas, tá? Então é importante você ter noção disso. Eu não falei porque tem as magias instantâneas, mas magia é de reação que é quando tipo você toma um ataque, alguma coisa assim, e tem a magia de concentração. Eu tinha que ter me aprofundado mais nisso, mas é o tipo de coisa também quando você for jogar é, você vai entender. Fica tranquilo, né? Uh, ele tá com 27. Mano, a briga aqui está bem dificinha, mano. Então eu vou fazer o seguinte: eu queria dar um onda trovejante nele. Uh, eu vou mandar um onda trovejante nele. Beleza? Não foi incrível? Deixa eu ver se eu consigo mandar um empurrão. Ah, não tenho espaço, tá? Hum, eu chego. Não sei se eu acho que eu não chego, né? Não há movimento suficiente. Ah, mas não, meio que dá assim, ó. Eu vou tentar. Ah, eu já usei. Ah, tô sem magia, pô, que vacilo. Tá. Ah, eu vou tentar. Hum. Beleza. Bom, beleza. Tomou um venenão. Tá com 3 de vida, tá bem na merda. Então com esse 3 de vida, eu posso simplesmente usar um truquezinho de chama sagrada nele. Ah, não deu espaço? Sério? Tem alguma coisa na minha frente, né? Mosquei. Não vi. Hum. Dá um resistência aqui. Nossa, meu mago tá bem na merda? Não, tá não. não. tô conseguindo fazer nada, velho. Que merda. Eu me posicionei muito mal, mano. Ah, não tô acertando, mano. Olha ah, que fita. Putz, que fita, mano. Fiz cagada. Tudo bem, vambora. Pra acelerar só, eu queria terminar essa luta aqui meio que rápido. É... Quanto é que ele tá? Nossa, ele tá com muito pouca vida, mano. Era pra eu ter matado ele agora. Deixa eu dar um toque necrótico nele. Puta, não morreu. Ai, ai, ai. Beleza, falta um bobo. Eu vou mandar aqui o meu raio místico nele. Essa magia dela eu não sei por que acerta tanto, mano. E vamos ferroar com o meu diabrete. Esse bicho é muito bom, mano. Não consigo explicar o tanto que ele é útil. Mano, não é possível, hein? O... Ah, não dá espaço pra eu pular, velho. Que merda. Vou mandar aqui nele um... whaka uh, uh, uh. uh. Beleza, matei todos, né Eu não apoiei muito, né, como vocês puderam ver A gente conseguiu segurar essa briga Também não eram inimigos tão fortes assim São fortinhos, mas não são tão fortes Mas acabou meus espaços de magia, cara O negócio está uma doideira, né Então, ó, vou dar um descanso rápido É, eu falei pra vocês, a bruxa ela recupera os espaços de magia no descanso rápido, né Mas o frigobar não Ó, tá aqui, ó, seis espaços de magia Então, no caso, eu teria que mandar um descanso longo A gente clica assim, a gente vai pro nosso acampamento A gente usa recursos, né Ih, caralho, não não queria ter Minha nossa! Minha nossa! Não é o que eu queria, cara. Não, deu tudo errado! Deixa eu cortar isso aqui. Beleza, desculpa, chat. Uh, volto pra cá. auto-selecionar Descanso completo. Sim, eu tô acelerando pra vocês verem tudo, que esse vídeo aí está muito longo, né? Ai, caramba. E beleza, finalizei o descanso e agora sim, meus espaços de magia de todos os personagens voltaram. Lembra, conjuradores precisam entrar em é é é em sinergia com o resto do seu grupo, tá? É, então talvez sim, você precise de um personagem... É, com certeza você de um Conjurador. Mas avalia, mano. Você já tem carisma? Você tem algum personagem com bastante carisma? Um paladino? Então talvez não seja ideal você fazer um feiticeiro ou um bruxo. Você já tem um personagem com inteligência? Provavelmente não. Então talvez seu mago precise ser um mago mesmo voltado para ter inteligência, arcanismo, história... É, ou talvez você de fato precise de sabedoria de um clérigo enfim dá para distribuir lembra de escolher um atributo principal a destreza é muito importante tá para você ter iniciativa para você ter tercear Uh, pra, e, e constituição também é importante, porque no final dos contos você vai rolar pouquíssimos dados de vida, né? Então sua vida vai ser mais baixa, então ter o bônus da constituição pode te ajudar, tá bom? Eu vou ter vídeos focados em builds, e aí o vídeo da build a gente pode abordar melhor essas coisas, combinado? Se você ficou com dúvida, manda aí nos comentários, meia hora é muito conteúdo, é muito mais fácil quando você tá jogando. Uh, mas eu espero que vocês tenham gostado de qualquer maneira. Se gostou, deixa o like, se inscreve pra mais conteúdo de Baldur's Gate 3. Este vídeo deu um trabalhão, então se você puder compartilhar, me ajuda aí. É nóis, tamo junto, um beijo, até a próxima. y chao